E é o projeto Curitiba Retribui, né, pela presença de vocês hoje aqui, para a gente é muito importante e para as nossas crianças mais ainda. Muito obrigado pela camisa, a todos os jogadores, e fiquem sabendo vocês, nós, os monitores, os diretores, e todas as crianças amam vocês muito. Muito obrigada, viu?